Partido Democrático lança posco vitória ba candidato a Sanami Sabino. Ceremonia lançamento posco vitória halau ya terça semana ne ia bekora ahun posto administrativo Cristo Rei. Coordenador posco Cristo Rei, Corinho Silva Hateten, ho esforço no serviço equipa sira, bele realiza duni lançamento ba posco refere, atu bele fo apoio ba candidato Mariano Assanami Sabino Lopes, ho dihetan vitória e eleição presidencial, periodo tina ring rua Ronlu Resin Rua, to tina ring rua Ronlu Resin Hitu. Ohi realiza itania posco adene, atu apoio itania companheiro Assanami. Nebe, anessa presidente Partido Democrático. Ito ofrece ba raidene, ito ofrece ba RT, companheiro sira. Tambane. Agora kata tere kata hamutu ko fatling na fati ho sen RT, vota ba ba e ba bere wan. Companheiro Assanami, companheiro sira. Oi, lema hotu ku suvensa. Husi tira konana. Para tu compete ba presidente. Mas Partido Democrático, hamrin que ainda ailete. Dulu itu Manu Aman. Manu Aman ini nama kita pronto ora atu futu a Manu Madena, futu mo sama di Filipina, companheiro kita. Candidato Mariano Assanami Sabino Lopes aprecia tebe so iniciativa hus equipa nebe halo ona serviço durante ne no husu atu serviço hamutuk ho di halo mudansa no responsabilidade hanesan continuação ho di servi estado. Aprecia, agradece para serviço que tu ali da cara elemento e da hal, militante e da hal, quadros e da hal, belo e da hal, camarada e da hal, e da tem que apreciar. Cata foi da bot no esforço, voto se da sem maitá. Foi da bot no esforço, voto se da sem maitá. Foi que ne turno ba ba kakilima cara, voto se da sem maitá. Neve, foi minha candidato ao buso ao atraigar ba companheiro sira, mawali sira, camarada sira, belo sira, Augusto para ita utiliza posko ne simboliza ita ne hakraika, simboliza ita ne unidade, simboliza ita ne fraternidade, simboliza ita ne solidaridade, e simboliza ita ne esforço, ita ne hakasan, ita ne oração para resultado pele dia. Além de lança posko vitória ba candidato presidente república periodo tina ring rua Ronlu Resin Rua, to tina ring rua Ronlu Resin Hitu, iha mos afiliação husi partido balung nebe hakarak vosira ni apoio ba candidato Mariano Assanami Sabino Lopes. Hafoi halo deklarasaun afiliação, Mariano Assanami Sabino Lopes entrega simbolicamente atributo Partido Democrático ba iha grupo sirane. Participe lançamento ne Conselho Liderança Partido Democrático, Coordenador Estrutura Partido Democrático Husitol Nuno Resenhat, no militante Sira Husialdeia Posto Administrativo Cristo Rei. Laura da Cruz, Jovial da Costa, GMN.